Olá pessoal! Vamos conhecer como é feito o traçado da tubulação no Revit Map. Neste nosso exemplo de projeto teremos três sistemas: água fria, água quente e esgoto. Começarei com água fria, pois é um sistema mais simples de traçar, não existem tantos recursos, apenas algumas dicas que mostrarei na ligação das peças sanitárias. Dividi o projeto em dois ambientes. Farei primeiro no banheiro e depois na área de serviço, juntamente com a cozinha. Um traçado bem simples, porém, no decorrer do projeto eu posso trocar o tipo de traçado, a altura, fica de acordo com a necessidade de cada usuário e de cada tipo de projeto. Você pode realizar o traçado do sistema de água fria desde a sua alimentação ou seja, a distribuição de um barrilete, de uma coluna, de um tubo de queda, de abastecimento, até a sua peça sanitária, que são os pontos de consumo. Ou também você pode desenhar o traçado de qualquer equipamento peça sanitária percorrendo, chegando até a sua coluna. Isso não mudará a forma de utilizar o Revit Map. Iniciarei com este lavatório. No caso do lavatório, nós temos apenas o conector de esgoto. Deixarei para o final. E os misturadores, selecionando esses elementos, temos os conectores. Primeira coisa que eu informarei é que o conector ele tem uma dimensão que é específica da rosca que está conectada na parede. No momento que você desenha um traçado de tubo, não quer dizer que a parte que ficará encaixada no flexível, ela realmente é de 20 milímetros e ela seja soldável. Aqui, neste caso, teremos um joelho com bucha de latão com um joelho com rosca. Então, é uma parte soldável junto com uma parte roscável. E no caso da aquaterme com um conector de água quente, embora que mantenha informado que é 20 mm, a tubulação da aquaterme não possui esta dimensão é 15 ou 22 milímetros porém ao desenhar o traçado é importante que depois você coloque uma transição aquaterme toda a peça ao clicar teremos os conectores e algumas informações como por exemplo a sua elevação este conector ele está a uma determinada altura com relação ao nível ao piso e aqui está um parâmetro que você pode localizar e ajustar livremente. Por isso que é importante que a família seja flexível ao ponto de você editar esses valores. Caso contrário, você iria editar a família e mudar usando o Move manualmente. Então vamos iniciar o traçado selecionando a nossa família. Irei clicar aqui no conector, 20mm, Próxima etapa: trocar o tipo de tubo para água fria soldável. Por coincidência, a dimensão da água fria ela também se encontra de 20mm, da mesma forma que está no conector. Então, ou seja, água fria soldável e roscável sempre vai fazer a ligação perfeitamente. Nós vamos encontrar problemas na parte de água quente. Darei depois, no decorrer dos vídeos, essas soluções para que você possa é, corrigir. Então, novamente aqui 20 milímetros. O deslocamento é a altura que o conector se encontra. No caso, 0,65 metros. Em seguida, sempre verificar o tipo de sistema, água fria doméstica. E nós vamos desenhar aqui um pequeno traçado de tubo. Evite desenhar pequenos toquinhos de tubo. Caso contrário, o sistema não consegue colocar um joelho. O joelho que o sistema coloca automaticamente. É um joelho solda-solda. É um joelho de ambos os lados iguais que o sistema já adapta automaticamente, que é o mais comum. Então faço uma posição qualquer, puxo um lado. Lembrando que estou desenhando pela planta. E aqui está o resultado final. Eu posso pegar este elemento, né, esta família, mover manualmente. Posso usar o comando alinhar. Ok. Posso depois, caso você necessite, criar uma cota. E, através da cota, selecionar o tubo, vai na cota e informa uma distância específica, 3,5 cm. Está marcado como 4, mas a unidade você pode alterar para que ele fique preciso. Tá? Porém, se você realizar projetos e afastar bastante aqui, Há necessidade de depois você colocar aqui um adaptador, um prolongador, porque senão você não vai conseguir encaixar esse flexível aqui. Tá? Então como é apenas um exercício, um exemplo, deixarei próximo, né? não precisa colocar tão afastado. Mesmo que você coloque afastado, ele tem um pequeno trecho de tubo, uma folga né? que você pode manter. Não existe, não tem necessidade de remover. Tanto que se você remover este pequeno trecho de tubo aqui, deletar o sistema não conseguirá realizar o dimensionamento, fazer cheques, análise, então é importante para aqueles que já conhecem, até mesmo no meu treinamento pago, eu explico como é feito o dimensionamento e aí você consegue em todo o sistema é, obter todas as reduções, cálculos de forma automatizada. Tá? Próxima etapa, seleciona a conexão. Eu não quero o joelho 4590, eu quero a família do joelho com bucha de latão. Vamos localizar aqui: água fria saudável. Pode ser com rosca, tanto faz. Ele já fez a adaptação. Caso você queira mudar por estética a direção, você vem aqui em sentido. O nome do parâmetro, sentido da bucha, embora não seja bucha, mas ao lado da ponta ou da bolsa, você pode depois girar. Não tá? fica é, muito preocupado com parâmetros da família que, com o tempo, isso pode mudar. Aí eu vou puxando: você pode puxar livremente. Posso dar continuidade criando outro tubo para cá, para lá, tá? fique à vontade. Ao selecionar o tubo, ele mostra aqui do lado da esquerda, nas né, propriedades, 65 centímetros ou aqui em cima que é o deslocamento. Para facilitar o traçado e enxergar aquilo que a gente está construindo, eu venho aqui em 3D, vou abrir todo o projeto em 3D. Tá? Para não ficar a todo momento dando zoom, configurando, posicionando, o que eu farei aqui é um recurso que para aqueles que já trabalham com Revit na parte de arquitetura estão acostumados a fazer. Vou com o botão direito duplicar vista, duplicar. Ele criou uma cópia idêntica. Tá? Vou com o botão direito renomear, vamos renomear, puxar aqui a o um nome também posso renomear por aqui, tá? Vamos aqui fazer a edição, deixa eu colocar aqui isométrico. Nada de maiúsculo. Isométrico geral. Pronto. Em seguida, quero deixar apenas marcado ou apenas uma posição, um local para que eu possa apenas de trabalhar, enxergar e ver o que está acontecendo neste ambiente. Então eu venho aqui em caixa de corte Vou começar a cortar aqui o meu projeto. Uma das opções você pode usar esse recurso. Seleciono a caixa. E aí eu venho aqui mudando a vista e começo a fazer o corte. Né? Começo a, a decepar o meu projeto. Ah, Alessandro, eu não faço assim. Ah, o processo é arcaico, etc. e tal Tudo bem, meu. continue do jeito que você está. Tá? Não se preocupe apenas um exemplo vamos mudar aqui a posição vem na setinha aqui às vezes dá dá uma enroscada né então vamos puxar um pouquinho mais para baixo pronto aí eu venho aqui no 3d perfeito está lá se eu desligar a caixa de corte ele acaba voltando tudo então eu vou com o botão direito aqui ocultar na vista elementos pronto Caso você necessite depois fazer um outro ajuste, diminuir aqui, né? Aí você faz o que você quiser. Né? Posso até puxar um pouquinho mais para cá na parede, ser um pouco do na parede. Opa! Deu a escapada. Ah, perfeito. Deixarei assim. Ó. Botão direito. Aqui está o resultado. Então, selecionando a tubulação, ela se encontra numa altura, você pode alterar o deslocamento. Se você quiser colocar aqui ponto 7, ponto 8, você pode. Tá? Tomar cuidado que o conector, esses elementos aqui, eles podem estar é, travados por type, né? não por instância. Então, mesmo que você altere aqui para ponto 7, tá? o tubo segue junto, então não tem problema nenhum. Continuando pela planta baixa. Quero dar sequência. Então, o tubo continua a 20mm. Eu puxo aqui até ele alinhar com esta tubulação, né? Esses objetos e famílias que já estão lançados. Veja que ele alinhou sozinho. Continuo com o botão direito. Criar tubo. Tenham paciência, gente. Porque desenvolver traçado agora vai ser um pouco chato. Vai demorar um pouquinho. Eu vou apanhar. Vou mostrar como podemos resolver os problemas. Claro que não dá tempo para passar tudo, mas é importante conhecermos essas propriedades. Vou passar o mouse, né, passar para lá, né, bastante. Não, não adianta passar um pouquinho para cá não. Passa bastante. Depois eu vou voltar clicando neste conector né, do adaptador. Aí ele faz o encaixe automático. Alguma coisa aconteceu. Eu volto aqui para enxergar o que aconteceu. Seleciono parte do tubo e ele faz a ligação sozinha. Veja que ele fez a ligação. Note, notem né, que está encavalado. Ótimo. Eu vou clicar, afastar um pouco. Aí você vai decidir o quanto que você vai afastar. As questões de cotas, posições, você vai ajustando de acordo com o decorrer do projeto. Quero dar continuidade. Tá? Então você também tem condições de realizar vários cortes, é importante que você faça vários cortes mesmo clicando duas vezes aqui. Posso usar aqui a opção Fine, né? no caso alto, nível alto. Ele não sairá colorido porque eu preciso aplicar o um modelo de vista que está no template. Então pode ser apenas água fria, só esgoto, pode ser o template original, o filtro original que vai aparecer tudo. Então eu tenho aqui água fria água quente. Que é um template que já está pronto. Que, logicamente, irei ensinar como você pode resolver ou configurar. Quero dar continuidade. Seleciona a conexão. Clica aqui no sinalzinho de mais. né, que, é o, que vai se transformar no T. Também posso usar a própria vista de corte para criar o tubo e continuar a traçar até onde você quiser. Tá? Mas farei usando a planta. Então, vem aqui de novo. Ó. Aproximo até selecionar o tubo com o botão direito, criar similar. Farei uma mudança é, inesperada neste momento. A partir deste ponto, eu quero desenhar com um diâmetro de 25 milímetros E este tubo vai até 25 metros. E tenho o desenho já no sentido do shaft, para que ele possa desenvolver o traçado. Voltando em 3D, aqui está o resultado, 20mm. Ah, e o software coloca para gente né, um T já que tenha reduções. Então você tem aqui redução de 25 para 20 milímetros, está aqui ó, 20 milímetros. Então o T já colocou. Aqui embaixo o tubo permaneceu com 20 milímetros que eu desenhei. Tanto é que ele colocou uma reduçãozinha aqui embaixo, ó, que é a bucha redução curta. Isso tudo automático. Tá? Ah, mas tá errado? Tudo bem, clica aqui. Vá lá e troca para 25. Veja que vão ocorrer situações que você tem que entender que o software, para alguns traçados, algumas opções, você deve ajustar. Se o software fosse tão automatizado, não só em Revit, mas também em AutoCAD, poxa, nem precisava se formar arquiteto, engenheiro, projetista, copista, cardista, etc. Né? O que é ter gente de perder emprego, né? Mas é isso é comum. Nenhum produto é fácil. Continuando na planta baixa. Farei agora apenas um traçado na coluna. Né? Farei apenas um, um desenho simples de coluna. Venho aqui em sistemas, tubo, 25 milímetros. Irei iniciar a zero, no nível zero. Clique em qualquer lugar. Evite clicar no lado inferior ou superior, deixe alinhado. E este tubo vai terminar a 3 metros. Aplico duas vezes e aqui está o resultado. Clico no tubo. No conectorzinho, aproximo até aqui desenvolver o traçado e aqui está o resultado. Dando sequência, quero desenhar agora um traçado que inicie em qualquer lugar e vá automaticamente encaixar no tubo. Então, eu venho aqui em tubo de novo. Qual o novo nível? Então, você vem em forma que 2,2 metros seleciono. Tá? Qualquer lugar para fazer o alinhamento de preferência tem que ser o alinhamento aqui. Tá? Seleciono qualquer lugar, puxo e veremos o que vai acontecer. O software vai emitir um erro tá? porque o tubo foi seccionado em duas posições acima do T e abaixo do T. Estou a nível 2,2 tentando conectar em cima. Aí ele apresenta aqui um erro. Tá? Ele diz que não há espaço suficiente. Então vamos cancelar. Seleciono este tubo. Digito HH né, para sumir com ele, para que eu possa continuar desenvolvendo um traçado no tubo que está embaixo. Tá? Vamos ver aqui. Eu estava tentando desenhar no tubo que fica acima. Tá? Vamos aqui no modelo em corte. Podem ver o que está acontecendo. Então, eu estava tentando desenhar este tubo nesta parte de cima, porque era a que eu estava enxergando. Aí, eu dei um hide e ele enxergou a parte de baixo, fez a, fez a locação do meu tubo. Dou continuidade, botão direito, criar tubo. Vou até uma distância qualquer, digitando aqui 20 milímetros. Descerei até 0,9 metros. Puxa uma reta para cá. Seleciono o conector. O conector também tem uma altura, uma elevação, mas tudo bem. Clique para desenhar o tubo e depois na tubulação horizontal. Quero remover o tubo e transformar este T, que está lá embaixo, em um joelho. Veremos o resultado final. Agora faremos os ajustes. Seleciono aqui. 1.1 metro, será que vai dar espaço? Deu, perfeito. Deixarei com este valor para que eu possa colocar um registro aqui e outro registro aqui. Então vamos lançar os registros. Então vamos aqui acessório da tubulação, escolhendo um registro de gaveta água fria. No caso aqui, PVC branco 3 quartos. Para facilitar o lançamento, né, pode colocar aqui em 3D também. E vamos lançar exatamente aqui. Outro registro também. Você pode escolher se vai ser de gaveta, de pressão. Depende o fabricante. Fique à vontade. Vou desenhar aqui na parte inferior. O lançamento nem sempre fica posicionado corretamente e você vai girando até que ele posicione. Caso necessário, você pode informar aqui uma altura. Tá? Caso fique encavalado, você aumenta um pouco mais. E por fim, ajustaremos todas as, as peças e conexões, no caso, para joelho com bucho de latão. Joelho 90 com bucha de latão. Cadê você? Tá aqui. Perfeito. Está faltando o traçado do nosso vaso sanitário. Tenho duas opções, duas formas de desenhar. Seleciono o vaso. Clico direto no conector. Encaixo no sistema. Ctrl Z. Seleciono o vaso. Venho aqui em Layout. Conectar com. Quero conectar apenas o conector água fria residencial com esta tubulação. Prontinho, novamente aqui no 3D, seleciono esta família, né, e troco mais uma vez para joelho com bucha de latão. Ficaria mais fácil se eu já definisse aqui na parte de restringir as preferências o nosso joelho com bucha de latão o qual eu expliquei nos vídeos anteriores sobre o sistema de tubo você pode já deixar as conexões apropriadas para não perder o tempo que eu estou perdendo agora. Pronto e o sistema de água fria já montado no nosso banheiro. Obrigado gente, até a próxima aula!